Pessoal, mais uma dica quanto às palavras terminadas com o e u. Vamos ler algumas palavras terminadas com essas letras. Palavras terminadas com o: amigo, menino, fósforo, médico. Palavras terminadas em u: bauru, urubu, bambu, iglu. Notem que a prof circulou as sílabas tônicas das palavras dos quadros. No primeiro quadro, as palavras terminadas em o, a sílaba tônica das palavras não é a última sílaba. No segundo quadro, a sílaba tônica das palavras é a última. Essas estão escritas no final com a letra U. Podemos então concluir que usamos a letra O e não a letra U quando a sílaba tônica da palavra for a penúltima ou a antepenúltima. E usamos a letra U e não a letra O quando a sílaba tônica da palavra for a última.